Olá, amigos, canal Abelhas Bioma Caatinga. Primeiramente, peço tua colaboração para assinar o canal, acionar o sino para receber outras informações, compartilhar o vídeo e, ao final, deixar o seu joinha. Pessoal, aqui é Aracaju. Aqui é o zoológico. Olha se a profundidade aqui, como é legal. De Aracaju. Olá, a cidade. Aqui é tudo Mata Atlântica. Eu já encontrei duas jataí aqui. Vou mostrar num vídeo para vocês. Olha aí toda a Mata Atlântica. Olha aí que coisa legal. Ok? Então nós estamos aqui no meio de um pouco do que restou da Mata Atlântica, circundado pela cidade de Aracaju. Aracaju é a capital do estado de Sergipe, o menor estado da Federação Nordeste Brasileira. Então aqui nós vamos ver uma vegetação bem diferente do que vocês têm acostumado, estão acostumados a ver nos vídeos, mas quando eu viajo faço questão de reportar esses locais, são diferentes. Vocês estão vendo ali canto de arara, papagaio, ou seja, os pitritáceos, mas aqui tem abelha. Agora a dificuldade que eu olhei agora de manhã, eu posso olhar, posso afirmar o que eu comprovar em tese. Não diria comprovar, apenas confirmar o que eu já vinha relatando. Essas árvores aqui, elas formam pouco ocos. Isso eu comprovei a visitar ali, andamos aqui embaixo, nessas vias. Então, só a gente está observando aqui tudo. Apesar de muita vegetação, pode ser que eu até encontre outra abelha ainda hoje. Não é nenhuma garantia. Pode ser. Mas não é fácil encontrar abelha aqui não. Encontrei duas jataí, que é a abelha nativa dessa área. Então, não é fácil a abelha nesse local por conta disso. Vi algumas africanizadas ali numa flor, é outro vídeo que eu vou mostrar para vocês nos próximos. Não sei qual dos vídeos eu vou postar primeiro. Vou mostrar para vocês também muita africanizada. Sabemos que a africanizada hoje está basicamente toda a América. Lembrando que essas árvores que vocês estão vendo aqui não é árvore nativa, aqui é a árvore que a gente chama castanhola. Ela não é muito comum aqui. Alguns rugidos que vai aparecer no áudio é de animais que tem aqui na. Ó, vocês olhando ali, ó. Aqui fica a toca, acho que aqui é do leão, que é um animal que pertence à África, né? Não é nosso. É aqui a toca do leão. Aí o menininho ali. Vamos observando aí essa vegetação. Estão chamando de leão bobo. Tá aqui com o filhote, aqui ele tá aqui já aprendendo as coisas da. Olha aqui, meu filho, dá um alô aqui. Aprendendo como é que o mundo funciona, vendo as novidades. Da idade dele, nunca tinha visto algo desse nível. Tá certo? Lá em cima tá a estação, vamos chamar de estação, lá onde a gente desembarca. Passa um tempo lá, dá uma olhada e depois a gente retorna pelo mesmo caminho. Olha o sanhaço ali. Ou seja, a gente vê uma quantidade de animais que também existe na Caatinga. E só lembrando, isso aqui é um pé de timbaúba e onde eu encontrei o tamboril, foi nessa árvore aqui que eu encontrei os dois ninhos de jataí. Então o Germano, o pessoal ali, muitos gente do canal, Abelhas Bioma Caatinga, dizendo, Gilvão, você vai encontrar abelhas lá no em Aracaju? Eu digo, não sei. É relativo, depende. Se eu entrar no mato, eu encontro. Não entrei tanto no mato e encontrei. Então tá. A gente tá vendo aqui tudo, ó. Muito bonito. Árvores bem grandes, diferente da Caatinga, que são baixas.
Ó, só um detalhe. Isso aqui que vocês estão vendo não é a árvore da caatinga, não. Isso aqui é a Ásia. Asiática. Onde que a gente, como é que a gente vive hoje no nosso planeta? A gente tem plantas e animais que são longe, não nos pertencem ao nosso, nem a nossa fauna, nem a nossa flora. Então isso me parece um erro gravíssimo. Mas cabe àqueles que estão exercendo cargos resolver essa situação. Olha aqui, ó. Olha a planta aqui, ó, como é diferente. Olha esse tipo de planta aqui. Planta da Mata Atlântica. Agora só chamando a atenção ali, ó. Esse cipó aqui, isso é um cipó, vocês estão vendo aqui essa folha? Parece muito com cipó uva, ele tem até as gavinhas, já passamos, para subir, é uma planta trepadeira. Aqui, olhando aqui as vastas, aqui é tão bonito que embaúba, não tenho nem medo de errar. Estou acertando 100%. Aqui, ó, a vagem dele contorcida. Isso aqui é um tamborim, uma timbaúba. Pronto. Estamos parados aqui um pouco. Vamos olhar se dá para enxergar alguma abelha ali entrando em algum galho daquela ali. Mas ela não formou oco, tudo indica. É uma árvore que arranja muitas abelhas. E aí, a matona densa. Bom. Quando eu morava no Rio de Janeiro, eu entrei em muitas matas semelhantes a essa. Um pouquinho diferente, porque lá, sudeste é diferente do nordeste. Mas, quando eu fiz a volta ao Brasil de bicicleta, também eu passei em algumas vias que eu saía da 101, que é a litorânea, quase todo... Melhor, a 101 acho que é de Mossoró, se eu não me engano, vai até Porto Alegre. Eu deixava essa BR litorânea e... Às vezes entrava numa estadual municipal mais litorânea ainda, mais à beira-mar. Eu passei alguns fragmentos de Mata Atlântica e nesses locais vi vegetação semelhante a essa. O que, é que tem aqui? É mata úmida. Por isso aquela característica que eu quero citar agora da Urussu nordestina, Melipis cutellaris, de vocês verem em um determinado momento elas retirando água de dentro das caixas. Por quê? Porque tem muita umidade. E aí o que pode acontecer? Formar vapor d'água, condensar, inclusive o plástico é usado nas caixas, foi o Dr. Chá que me falou no dia 22 de dezembro, foi uma invenção, usar acetato, foi do Alcides, um criador de abelha, já faleceu, que fez isso. Então, pessoal, aqui, ó, olhando outras plantas cipó ali em cima das árvores. Então é bem diferente a flora de Mata Atlântica. Vocês vão vendo que a gente está chegando na estação. Aqui uma senhora com a... acho que deve ser a neta. Dizendo que a gente está filmando ela. É, vai sair, vocês vão ficar famosos. Nós vamos para o canal Abelhas e Bioma Caatinga. E ali chegando na estação agora. Nós vamos para lá, parando aqui. Deixe seu joinha, compartilhe esse vídeo. E até o próximo vídeo.